Salve família, eu estou aqui com o monge Gendrimê. Eu fiz uma caixinha de pergunta no Insta para vocês mandarem perguntas para ele e agora a gente vai responder todas as perguntas. A gente não, né? Ele. Então, roda a vinheta aí para nós. Então, primeiramente, eu vou pedir ele para se apresentar, falar mais sobre o templo, sobre o local, onde que fica, o nome dele completo e tudo mais, fechou? Então, pode se apresentar para a galera. Vitor, muito obrigado pela oportunidade. É sempre uma alegria poder compartilhar reflexões de paz e meditação com as pessoas. E, na realidade, nós estamos aqui no Templo pela Paz Mundial, o Centro de Meditação Kadampa Brasil, um local dedicado para que as pessoas, todas as pessoas que quiserem, possam desenvolver consciências de paz e uma mente mais tranquila, mais feliz. Então, eu sou o Genkyo Sandrimê, sou o professor residente do Templo pela Paz Mundial e todo esse projeto, como esse, só existem 6 no mundo e esse aqui é o maior. Foram concebidos, todos esses templos foram concebidos e manifestados por um mestre budista muito especial chamado Geshe-Kelsang Gyatso Rinpoche, que é o fundador da nova tradição Kadampa e o nosso guia espiritual. E o que eu vou compartilhar com vocês, na realidade, é a sabedoria de Venerável Geshe La, que é a apresentação dos ensinamentos de Buda, mas para o mundo moderno, para as pessoas como nós, que querem apenas refletir, meditar e nos desenvolver e ser mais capazes de beneficiar os outros. Oh, aí sim! E uma coisa que ele não falou ainda, mas o combinado é que fossem perguntas a queima-roupa. A queima-roupa. A galera mandou aqui no Insta qualquer coisa, mandou pergunta mesmo. Eu não estou sabendo das perguntas, vamos verdade, lá. Verdade, verdade. Inclusive, a gente estava no refeitório, eu fiz uma pergunta para ele, ele falou assim, não, na hora da entrevista eu te respondo essa daí, agora eu não vou falar, que inclusive vai ser as primeiras perguntas, que é basicamente repetida, né? Várias pessoas mandaram essa pergunta, então eu vou começar por ela. O quadro de hoje, então, chama Você Pergunta e o Monge Responde. Ó, a primeira pergunta é da Thaís Silva e do Henrique. Então, ficou assim, ó, gostaria de saber se os monges têm Jesus como um ser salvador. E o Henrique falou assim, fala de Jesus Cristo um pouco, pedindo para você falar de Jesus Cristo um pouco. Então, quer saber se os monges têm Jesus como um ser salvador e também para falar um pouco de Jesus. Então, na realidade, a nossa tradição, a nova tradição Kadampa, é uma tradição que respeita todas as religiões. A gente entende que cada caminho espiritual puramente praticado são métodos para ajudar diferentes pessoas com diferentes motivações a progredirem, a se aprimorarem, serem mais capazes de beneficiar os outros. E, no fundo, a gente não faz comparações e a gente respeita e admira todo caminho espiritual e todo aspecto de ser iluminado. Então, eu não vou falar em nome do budismo, eu vou falar na minha percepção como um praticante espiritual, não como um monge, mas como um praticante espiritual, uma pessoa que acredita que esse caminho interior é essencial para todo mundo, religiosos, ordenados ou não. Eu particularmente acho que toda grande manifestação que deixou uma marca positiva na humanidade e cujos ensinamentos e exemplos continuam ecoando e beneficiando as pessoas são expressões de seres iluminados. Exatamente como nós nos relacionamos com elas, seja Cristo, seja Moisés, seja Maomé, seja o próprio Buda Shakyamuni, depende do coração de cada um. O que eu acho importante, independentemente do que o outro acha sobre aquele caminho que nós escolhemos, é que nós tenhamos muita segurança do nosso caminho, no sentido de que seja um caminho capaz de nos ajudar a ser uma pessoa cada vez mais feliz, cada vez mais serena, cheia de compaixão e sabedoria e capaz de beneficiar os outros. Dentro disso, todas as manifestações de seres iluminados ajudam diferentes pessoas por diferentes métodos. É assim que eu vejo todas elas. E você tem alguma coisa para falar sobre Jesus em particular? Exatamente isso. Eu acho que ele foi uma manifestação, uma das muitas manifestações que apareceu para as pessoas e que hoje continua dando um exemplo, ensinamentos e propiciando diferentes tradições para beneficiar diferentes pessoas. É por isso que eu estou dizendo, normalmente, eu acho importante que você tenha uma boa conexão com seres iluminados e não perguntar para uma outra pessoa que tem conexão com outro ser iluminado qual é a visão dela. A minha visão é que eu acho que você precisa cada vez mais achar essa conexão, cultivar essa conexão e seguir o exemplo dela, sendo uma pessoa cada vez melhor e mais capaz de beneficiar os outros sem preconceito. Então agora vem a pergunta que eu fiz para ele no refeitório. Quando eu falei com ele que tinha várias perguntas sobre Jesus, eu perguntei assim, Jesus se tornou um Buda? Porque muito se fala muito assim,
no budismo alcançou a iluminação. Isso. E algumas igrejas falam assim, ah, não sei quem alcançou a salvação ou está em busca da salvação. Isso. Então Jesus se tornou um Buda? Vai ter que perguntar para ele. Eu realmente não sei, mas uma vez eu volto à primeira resposta. Eu acho que definitivamente Jesus, Buda e todos aqueles que deixaram marcas profundas e perenes na humanidade são manifestações de seres iluminados. Eu não misturaria os termos, uhum. Entendeu? Eu acho que é a manifestação daquilo que existe de mais puro no universo para motivar diferentes pessoas. A gente é que tem que achar e se conectar com ela. Um outro dia, no meu Instagram, inclusive, eu fiz uma pergunta, uma caixinha de pergunta para perguntarem algo sobre o templo e uma pessoa mandou assim, cara, Buda já morreu, vai servir a Cristo que está vivo e reina sobre essa terra até hoje. Pô, mas se Buda já morreu, Jesus também já morreu, que a gente sabe, não, né? Mas, de novo, morreu, eu não comparo, corpo físico, eu não, né? Comparo. Eu acho assim, de novo, o verdadeiro caminho espiritual é aquele que a gente segue respeitando e admirando os demais, sem necessariamente querer convencer de nada. Eu não estou aqui como um monge budista, por exemplo, tentando, de uma forma proselitista, reverter a visão de cada um. Eu acho que vocês estão percebendo que, do tipo assim, se você ama Jesus e admira, como eu admiro, siga, e está tudo certo. E desde que a gente segue Buda e as pessoas seguem as expressões de seres iluminados que elas se beneficiam e beneficiam os outros, e assim todo mundo fica feliz, sem preconceito, sem barreiras, porque na realidade o amor transcende qualquer opção religiosa. Amor, respeito, consideração, todos esses são valores que pessoas realmente espiritualizadas e religiosas deveriam continuar cultivando. Então não faz nenhum sentido comparar métodos. Nós precisamos ver com que seres nós nos conectamos, que métodos são benéficos para nós e entender que outros métodos beneficiam outros tipos de pessoas. Oh, aí fechou. Sim. Vamos tentar gravar de novo, né? Porque esse dedo não ficou bom. Mas, fechou. Fechou. Agora a pergunta... Com cuidado com esse dedo aí, depois edita a gente ele. Dá uma cortada. Agora a pergunta é da Laine e da Bia Nozaki. Então ficou assim, ó. Eles acreditam em Deus e na Bíblia? E a outra pergunta é, qual o significado de Deus no budismo? Ouvi dizer que é um pouco diferente do que no Ocidente. Então, na realidade, de novo, a gente precisa falar de budismo, não de outras coisas, né? Então, assim, mais uma vez, vou voltar à primeira pergunta e talvez depois a gente pudesse fazer uma variação voltando para a meditação. Mas, assim, são só diferentes expressões de seres iluminados, é só isso, entendeu? Eu acho que a gente precisa parar um pouco de desenvolver... Outro dia, por exemplo, deixa eu voltar aqui um pouco. Outro dia uma pessoa falou assim, ah, eu estou querendo estudar o budismo, a origem e tudo. Eu falei, eu particularmente não acho que esse tipo de coisa seja benéfico. Eu acho que o que nós precisamos é entender quais são as práticas, quais são os ensinamentos. Em vez de ficar explorando a fé alheia, eu acho que nós devemos mergulhar na nossa fé. Então, por exemplo, aquilo que o budismo tem a oferecer para as pessoas é o ensinamento, a contemplação e a meditação. Dentro dos ensinamentos de Buda, que são ensinamentos que nos ajudam a aumentar a nossa compaixão, aumentar a nossa sabedoria, aumentar a nossa capacidade de nos mantermos estritamente focados em virtude, numa atitude serena e construtiva. Uma vez que a gente descobriu isso, se esse é o método que nos encanta, continuamos, mais uma vez, respeitando todas as visões. Não faz nenhum sentido eu, um monge budista, falar de uma visão de Deus que não faz parte do nosso dia a dia, seria uma especulação. Uhum. De novo, então, em vez de saber o que um monge acha da sua fé, mergulhe na sua fé e seja feliz e respeite a dos outros. Eu acho que isso é a coisa mais importante. Eu acho que uma pessoa que se diz religiosa ou uma pessoa que se diz uma pessoa de fé, coloque em prática aquilo que aprendeu, ou seja, se aprimora, beneficie e respeite os outros. É bem simples. Eu achei isso muito legal, que em uma outra aula sua que a gente participou aqui, teve uma moça que falou, ah, é muito bom você chegar num lugar onde não tem preconceito, onde não é julgado. A nossa comunidade e a nossa prática é aberta a todas as pessoas, então nós não fazemos qualquer restrição, se você é religioso ou não, budista ou não, kadampa ou não, por um motivo muito simples, todo mundo precisa de paz. E na hora que nós encontramos um ambiente propício para encontrar e desenvolver a nossa paz e deixar que essa paz interior permeie tudo que nós pensamos, falamos e fazemos, juntos, independentemente de opção religiosa, nós estamos construindo um mundo com mais paz para todos. Então, esse é o nosso conceito. E dentro disso, obviamente,
todos são absolutamente bem-vindos. Ninguém pergunta a religião de ninguém, porque a gente entende que uma vez que está aqui, nós estamos praticando algo que vai nos ajudar a encontrar, desenvolver a nossa paz e pensar e falar e agir da perspectiva de paz. Então, nós, em vez de julgarmos, uma frase de Venerável Geshe Sangyal Rinpoche que eu gosto muito é: ser compreendido é diferente de ser julgado. Então, nós compreendemos que qualquer pessoa que nos procura está buscando um espaço de paz e reflexão. Então, é bem-vinda. Show de bola. A pergunta do MVF Coelho, que é o que está lá no perfil. Ele perguntou assim: no que você acredita e como acha que o mundo começou? É tipo perguntar a história do budismo, né? Que não tem necessidade. Isso, mas eu por exemplo, acredito, e não precisa ser budista para isso, tampouco religioso, eu realmente acredito que todos nós queremos ser felizes e queremos nos libertar do sofrimento. Não é o que eu acredito, isso na realidade é um ensinamento de Buda, mas eu acho que isso ecoa no coração de todo mundo. Todo ser vivo, independentemente de ser homem, mulher, quer ser feliz e quer se libertar do sofrimento. Infelizmente, o que nós fazemos são ações de corpo, fala e mente que nos levam na direção oposta. Parece que quanto mais a gente busca desenfreadamente por essas condições exteriores que nós consideramos como formas de felicidade, quando na realidade são prazeres temporários, menos a gente encontra essa estabilidade interior e maior é a nossa dependência de boas condições exteriores para ser feliz. Então, o que eu acredito é que nós podemos investir também algum tempo no sentido de encontrar e desenvolver esse equilíbrio interior e criar menos dependência de boas condições exteriores. Ou seja, se as coisas estão boas, nós desfrutamos sabendo que elas vão passar. Se as coisas estão rotineiras, nós usamos essa rotina como uma prática para nos aprimorar como seres humanos. E se as coisas estão desafiadoras ou desagradáveis, nós nos perguntamos como eu posso crescer com isso, como eu posso aprender com isso, como eu posso me tornar uma pessoa mais forte e mais capaz de lidar com qualquer tipo de desafio. Agora, como o mundo começou, eu não sei. Eu, particularmente, sou uma pessoa que entende que a visão da ciência é uma visão válida, Big Bang, essas coisas todas, mas tudo surge para a nossa mente. Qualquer um que tenha uma crença completamente diferente, essa é uma visão válida para aquela pessoa. Eu não discuto. Show. Excelente resposta. Muito bom. O Miguel Passará, é uma pergunta bem rápida essa. Eu gostei muito. Ele perguntou assim: você curte rap? Miguel, essa sua pergunta passará. Miguel, olha só, é muito interessante que as pessoas têm uma expectativa de um religioso clássico dentro daquilo que a gente conhece. Na nossa tradição, nós religiosos, nós somos pessoas que nos colocamos à disposição de vocês. Então, não é nem que eu curto ou não curto, eu não tenho tempo, entendeu? Então, eu não posso dizer assim: ah, eu gosto de música popular, eu gosto de rock, eu gosto de rap, eu gosto de samba. Eu não tenho tempo para ouvir música, e quando tenho, talvez não tenha interesse, porque tem coisas muito mais legais para fazer. Por exemplo, eu poderia estar ouvindo um rap, mas eu estou aqui dando essa entrevista e desfrutando desse momento super positivo com vocês. Então, essa é a minha razão de viver. Ou eu estou me aprimorando, ou eu estou compartilhando isso com vocês, ou eu estou descansando para fazer tudo isso bem feito, e não tenho lá grandes interesses fora isso. Mas, de novo, esse é o meu estilo de vida. Eu não acho que seja errado qualquer um desfrutar de qualquer coisa do dia a dia, desde que seja, obviamente, algo que te leve a ser uma pessoa melhor e mais benéfica. Se é algo que te ajuda a desenvolver mentes negativas e atitudes prejudiciais, eu não vou nem dizer não faça, mas eu acho que nós deveríamos considerar qual finalidade de fazer qualquer tipo de atividade ou desfrutar de qualquer tipo de prazer, entre aspas, que nos leva na direção de ser uma pessoa violenta, prejudicial, negativa. Aí eu não vejo muito sentido, mas dentro disso, liberdade total para qualquer pessoa curtir qualquer coisa. O meu barato é conviver com as pessoas. Eu adoro fazer isso 24 horas por dia. Ah, show de bola. Agora temos mais duas perguntas, que é da Siva Bolenati e da Bia de novo. Depois tem mais perguntas da Bia, ela foi a que mais fez perguntas. Na filosofia budista, vocês seguem os yamas e niyamas? Praticam o ahimsa? E aí agora a Bia: pode explicar sobre os mantras, para que serve, ensina algum e como fazer em casa sozinha? Perfeito, lógico. São duas coisas bem diferentes. A primeira, eu não faço a menor ideia do que seja. Eu acho que, na realidade, são práticas hindus. Sim. Então,
O hinduísmo, apesar do budismo ter nascido na Índia, o hinduísmo e o budismo são coisas muito distintas, têm algumas crenças em comum, mas assim, o vocabulário é totalmente diferente, a maneira de se relacionar com as práticas é bem diferente. Então, infelizmente, eu não sei quem fez aquela primeira pergunta com todas aquelas coisas, eu não vou saber responder, lamento. Sobre os mantras, sim, mantra é algo muito especial para a gente. Tem algumas tradições budistas, inclusive, que pautam a sua prática principal na recitação de mantra. Mantra é uma palavra em sânscrito que significa proteção da mente. Então, sempre que nós estamos recitando mantra, entendendo o significado, de uma certa forma, se nós estamos falando baixinho o mantra, com o significado do mantra no nosso coração, nós estamos protegendo a nossa mente. Então, um dos mantras mais populares do budismo Mahayana, de uma maneira geral, que significa grande veículo, aquelas pessoas que se aprimoram para beneficiar os outros, é o mantra do Buda da Compaixão, ou Buda Avalokitesvara. O mantra é Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Esse mantra, basicamente, você está se conectando com a compaixão de todos os seres iluminados, como eu falei, Buda Avalokitesvara, ou Buda da Compaixão, está sentindo essa compaixão no seu coração e desejando que todo o sofrimento cesse. Por que esse mantra é tão legal e pode ser feito todo o tempo? A gente vai falar, Mani Padme Hum. Porque normalmente o que nos faz sofrer é a atitude autocentrada. E tem uma técnica que é muito linda. Quando eu estiver sofrendo, eu penso, como eu, muitas outras pessoas estão passando também por problemas muito difíceis. Que todo sofrimento cesse. E aí você sai do foco no seu sofrimento pessoal e deseja que o seu e de todas as outras pessoas cessem. É uma prática espetacular e muito simples de fazer. E sim, pode fazer em casa e não precisa ser budista. Show, aí você já... Volta o vídeo aí várias vezes, se você não decorou, para decorar o mantra. Eu sei, tipo assim, sobre os yamas e niyamas, acredito que sim, o budismo pratica o ahimsa, só que ahimsa, só que de outra palavra, porque o ahimsa significa a não violência com o próprio corpo ou com outros seres. O fato de não comer carne, de não exagerar demais em peso, em exercício. Então, acredito que no budismo tenha, mas talvez com outra palavra. Eu acho que sim. Talvez o desejo de não prejudicar os outros, nós chamamos de disciplina moral. Que é a prática realmente de abster-se de fazer qualquer ação de corpo, fala e mente com uma má motivação, no sentido de prejudicar qualquer outro ser vivo. Esse é o que nós fazemos. Show. Esse é o ahimsa do budismo. Não. Tô brincando. A prática de disciplina moral é o equivalente, mais ou menos, dentro do que a gente conversou aqui, aquele nome impronunciável. A Bárbara Eluana e a Bia de novo. A Bárbara Eluana perguntou assim, como iniciar na meditação? E a Bia perguntou, como o budismo encara a meditação? É uma prática diária para vocês? Lógico. Eles devem achar que vocês ficam 24 horas meditando. Olha, praticamente sim, mas não da maneira que vocês pensam. Então, o que eu posso dizer, meditação é uma prática bem central, pelo menos nas tradições do budismo Mahayana, só que não é exatamente como a maior parte das pessoas conhece. A nossa prática de meditação, e eu vou compartilhar com vocês a definição, porque ela é importante, é a mente que se concentra no objeto virtuoso e a causa de paz interior. Por que essa definição é tão importante? Porque não é esvaziar a mente. Meditação é treinar a mente a ver as coisas de uma perspectiva positiva. Positiva, não fantasiosa. Não é dizer nada está acontecendo. Então, por exemplo, eu costumo dizer, quando as pessoas falam, ah, o mundo é maravilhoso, está tudo certo, está tudo lindo, isso não é uma visão positiva, isso é uma visão fantasiosa, não vai funcionar. Então, nós olhamos e vemos um mundo com boas coisas e com desafios, e que tudo isso pode nos ajudar a ser uma pessoa melhor. Então, essa é uma visão realista. Sim. Né? Porque quando você diz não está nada acontecendo, é tudo maravilhoso, isso não é uma visão realista. Então, coisas estão acontecendo que precisam ser resolvidas da perspectiva da mente de paz. Como manter a paz diante de tantos desafios? Treinando a mente nessa virtude, nessa posição, digamos assim, de paz. E como fazer isso? Praticando meditação todo dia. Então, nós fazemos práticas formais no início do dia, meia hora, mais ou menos, por aí, com algumas preces e tudo mais, meia hora, 45 minutos, e vamos mantendo essa mente virtuosa no nosso dia a dia. E depois fazemos algumas outras práticas ao longo do dia. É bem simples, todo mundo pode fazer. Eu acho que nós precisamos entender que uma coisa é compreender, outra coisa é sentir. A meditação Mahayana, ou a meditação budista Mahayana,
ela nos ajuda justamente através dessa linha de pensamento ou contemplação a trazer o conhecimento intelectual para o nível de sentimento. Então, muitas pessoas, por exemplo, sabem que precisam emagrecer, mas elas só começam realmente um regime na hora que elas sentem que precisam. E assim para todas as coisas da nossa vida. A meditação nos ajuda a aprender que sim, nós precisamos desenvolver mentes, sentimentos, atitudes serenas e construtivas, mas sinceras, a partir do coração, não a partir daquilo que a gente compreende somente. É isso, fica a dica aí. Fica a dica. Gabriel Nogueira perguntou assim, como funciona a visão da comunidade budista sobre outras religiões e crenças? Eu acho que isso já foi já até falei, respondido. Total, né? Respeito e boas-vindas. AC Vegsol, que significa Ação Vegana Solidária, é o nome do perfil. Perguntou, o que é vacuidade? Vocês têm 2 horas e meia, a gente explica, né? Esse é um conceito muito importante, que eu recomendo, inclusive, que vocês baixem gratuitamente o livro Budismo Moderno, de Venerável Geshe Sangyal Rinpoche. Vocês podem entrar lá, budismomoderno.org.br, e baixar, fazer o download da Vou versão. Vou deixar na descrição. Isso. Fazer o download do volume 1, e lá vai ter o capítulo Bodhicitta Última, onde ele explica magistralmente o que é a vacuidade. Eu não conheço explicação tão clara sobre isso. O que eu posso falar, de uma forma geral, é que hoje nós convivemos com o mundo achando que aquilo que nós estamos vendo, aquilo que nós estamos vivenciando, existe independentemente da nossa percepção, né? Isso não é verdade. Na realidade, um fato, uma pessoa, uma situação só existe porque a nossa mente percebe, e ela existe da maneira que a nossa mente percebe. Ou seja, a coisa em si, do seu próprio lado, não existe. Por exemplo, se uma pessoa é irritante ou fonte de compaixão, depende de como você a percebe. Se aquela pessoa tem uma atitude que você acha que ela deveria mudar e não você deveria aprender como lidar com essa atitude, você vai ver um inimigo. Agora, na hora que você percebe assim, a pessoa tem um comportamento com o qual eu não estou conseguindo lidar, mas se eu mudar a minha mente em relação a ela, ela vai manter eventualmente o comportamento e eu vou ter mais capacidade de lidar com ele. Então, aquela pessoa deixa de ser um objeto de aversão e se torna um desafio para você. Nós chamamos um professor ou uma professora de paciência. Isso depende da sua mente. Se a pessoa fosse inerentemente ou verdadeiramente chata, essa mudança nunca alcançaria, seria possível. Okay? Se ela fosse verdadeiramente chata do seu próprio lado, essa mudança nunca seria possível. No entanto, se você muda a sua mente e muda a percepção do fato, significa que o fato depende da sua mente para existir. Ou seja, é vazio de existência inerente. Então, a vacuidade é a maneira como as coisas realmente existem, que é totalmente diferente de como a gente as percebe. Essa é uma das definições. Show. Agora a pergunta é da Amanique. Só tem monge aí ou tem monja também? Olha, isso é uma coisa muito legal da nossa tradição. Eu agradeço imensamente essa pergunta, porque uma das características incríveis da nossa tradição, eu acho que nós temos várias coisas que são muito diferentes. Na nossa tradição, nós não diferenciamos homem, mulher, leigo, ordenado ou qualquer pessoa que execute qualquer função. Todos nós somos seres humanos, unindo os nossos corações para beneficiar os outros. Então, hoje, a nossa comunidade de residentes aqui é em torno de 15 pessoas, homens e mulheres, leigos e ordenados, e nós recebemos mais ou menos por semana de 5 a 10 voluntários, homens e mulheres. E como o próprio Victor presenciou, não tem qualquer diferenciação de nada. Nós almoçamos juntos, nós fazemos prática juntos, nós convivemos no dia a dia juntos, não tem nenhuma área secreta ou reservada. Todo mundo circula por todos os lugares que precisarem circular para cumprir suas funções e todo mundo é tratado com o mesmo nível de respeito e carinho e gratidão. Casualmente, desses 15 residentes hoje aqui, dessa comunidade, as 4 pessoas ordenadas são homens, mas é uma coincidência. Algum tempo atrás, nós tínhamos 2 monjas aqui, uma virou a professora residente do Centro de Meditação Kadampa Florianópolis, que é a Kelsan Lotten, e a outra virou a professora do Centro Budista Kadampa de Salvador, que é a Kelsan Noruan. Então, assim, nesse exato momento, nós somos 4 ordenados homens, mas é uma mera coincidência, não teria nenhum problema ter ordenado as mulheres. E para mostrar que a nossa tradição é uma tradição
eu não vou nem dizer inclusiva, eu diria totalmente equalitária. Tipo assim, não tem... Às vezes a pessoa pergunta assim, ah, qual é o papel da mulher na nova tradição kadampa? Eu não sei responder isso, eu posso dizer qual é o papel do ser humano na nova tradição kadampa, porque não tem nenhuma diferença. Então, hoje, a nossa diretora espiritual geral da nova tradição kadampa é uma mulher ordenada, é uma monja, a monja Genla Dekyon. Genla Kelsan Dekyon, que vem ao Brasil no final do ano, vai ser um evento muito especial. A diretora brasileira é uma mulher ordenada, que é alguém que é o Sam Mudita, e assim por diante. Então, nós não temos qualquer distinção de gênero, leigo, ordenado. Qualquer pessoa com um bom coração que queira exercer uma função e se colocar voluntariamente à disposição dos outros é muito bem-vinda e igualmente respeitada. Lari Rodrigues, como lidar com desapego na prática? Aceitar que a pessoa que você ama quer partir. Isso. É difícil, mas é possível. É difícil, mas é possível. Por que que é difícil, mas é possível? É difícil porque, normalmente, quando nós estamos num relacionamento, nós projetamos no outro a fonte de felicidade. Isso é um equívoco. A verdadeira fonte de felicidade é a nossa paz interior. Então, o ideal seria que, desde cedo, a gente aprendesse a ser feliz e desfrutasse de bons relacionamentos, idas e vindas, que é o que nós praticamos aqui, né? Mais uma vez, eu acho... A experiência do Templo pela Paz Mundial é muito legal, que a cada semana chegam novos voluntários, novos visitantes, novos residentes, e essas pessoas ficam durante algum tempo, fazem parte da comunidade como se tivessem nascido praticantes kadampas, e depois elas vão embora e está tudo certo. Então, quando nós já entendemos a impermanência das relações, fica mais fácil viver intensamente e não se incomodar, não doer tanto com a partida. Dá aquela dorzinha, porque é gostoso, uma semana ou outra a gente se envolve mais, tem outras atividades, mas não dói tanto. No caso dos relacionamentos afetivos, a gente já começa os relacionamentos com desejo que dure para sempre, com desejo que a outra pessoa satisfaça todas as nossas necessidades, e isso contamina a nossa expectativa em relação àquilo que está acontecendo. Porque assim, qual é a relação que vai durar para sempre? Percebe? Mesmo que a sua relação seja perfeita, que vocês sejam feitos assim, sentido como um para o outro, alguém pode morrer. Alguém pode ter uma reviravolta de vida que se transforma numa pessoa completamente diferente. Então, quando nós temos uma noção da impermanência e vivemos da perspectiva da impermanência, a gente vive bem o dia a dia da nossa relação, mas não se afeta tanto quando a relação acaba. O sentimento é muito mais de ter vivido dias incríveis da relação do que a falta que eles farão, porque eles já acabaram. Ficou difícil? Não ficou difícil, não. Então, tá. Na verdade, ficou muito bem explicado. Porque ele ficou olhando com uma cara. Nós vamos nos separar? Lógico que vamos. Você vai embora e vai ser tudo bem. É, tá tudo exatamente. Certo. E quem sabe um outro momento a gente se encontra novamente. Isso é apego. Me apeguei ao monge Drimê. A Hilário, acho que ficou muito bem respondido. A Bia perguntou, essa é a última pergunta da Bia, depois tem só uma última pergunta. Mas a Bia perguntou assim, tem alguma regra sobre alimentação no budismo? Não. Regra sobre alimentação? Não tem. Nós não interferimos na vida pessoal de cada um. Dentro dos centros e templos kadampas, nós só consumimos alimentos vegetarianos, ovo lácteo vegetarianos, e não consumimos nenhum tipo de intoxicante. Então, não se fuma, não se bebe, não se usa nenhum tipo de droga ilegal ou legal, enfim, a menos que seja medicamento, obviamente. Então, dentro dos centros, as pessoas que vêm até aqui, elas se dão de presente esse tipo de vivência. Agora, o que a pessoa faz do portão para fora, o que a pessoa faz na casa dela, é total liberdade dela. Sendo budista ou não. Sendo budista ou não, entendeu? Então, na realidade, é lógico que, por exemplo, não faz muito sentido a gente querer ser feliz e consumir corpos de outros seres vivos, mas aí é problema da pessoa, entendeu? Não faz muito sentido a gente querer ter a mente equilibrada, em paz, controlada e usar intoxicantes, mas é a opção da pessoa, entendeu? Então, um professor kadampa nunca direciona a vida da pessoa, nem dentro nem fora dos centros. O que nós fazemos é compartilhar ensinamentos e práticas e deixar para que cada um tome a sua decisão no seu tempo certo. Mesmo quando as pessoas vêm se aconselhar conosco, eu não digo faça isso ou não faça isso. Um conselho nosso de um professor kadampa é sempre pondere, pense e tome suas próprias decisões no tempo que você quiser tomar. Por exemplo, eu não posso dizer para uma pessoa, seja vegana ou seja vegetariana, se ela tem um problema de saúde. Entendeu? Então, assim, é legal que você cada vez mais adapte a sua alimentação de uma forma que você
não prejudique outros seres vivos, mas você tem que ser capaz de fazer isso mantendo a sua saúde. Então, se você pode fazer isso alegremente, é lógico que o meu conselho seria faça, se você puder, mas nunca em detrimento à sua condição, porque senão como é que você vai beneficiar os outros? Fazer com muita responsabilidade, lógico, né? Procurar um profissional. Lógico. E se quiser, ainda assim você tem a opção de fazer isso ou não, tá bom? Show. Para encerrar, então, a última pergunta da Bárbara e Luana, ela perguntou assim, como iniciar no budismo? Indo. Essa é bem simples. Já tô aqui. Na realidade, todos os centros Kadampas têm 3 programas de estudo. Então, um programa mais inicial, que é chamado programa geral, normalmente 1, 2 ou 3 vezes por semana, tem aulas com meditação. Em cada aula é apresentado um tema útil para a vida, associado, meditações. Então você sai com uma ideia positiva e uma prática de paz, sempre, né? Aqui no Centro de Meditação Kadampa Brasil, as aulas acontecem sábados e domingos de manhã, de 10 às 11h15 da manhã, quarta à noite, de 8 às 9h15, e quinta à noite, de 8 às 9h15. Então nós temos essas 4 opções e aí você vai e participa da que você quiser. Adicionalmente, nós temos como um passeio atividades gratuitas sábado e domingo à tarde. Então, todo sábado e domingo à tarde, às vezes a gente precisa fechar para algum evento, mas normalmente a gente funciona. Nós abrimos os nossos portões às 2 da tarde gratuitamente para um passeio aqui no nosso parque, nos nossos jardins. E de 3 às 3h30, na maior parte das vezes, eu conduzo uma meditação guiada, que já é uma vivência que você vai poder fazer na sua casa, porque ela é muito simples. Então, você pode vir, desfrutar disso e ir aprendendo um pouquinho sobre isso. No meu canal também, no meu Instagram, que é o kelsandremebr, você vai encontrar algumas coisas sobre meditação. Mas a melhor maneira de você entender o que nós temos a oferecer é participando. Então, aqui em São Paulo, onde eu me lembro, a gente tem aqui o Templo pela Paz Mundial em Cabreúva, tem Jundiaí, tem Campinas, tem Sorocaba, tem a própria cidade de São Paulo. Então você entra lá, vê onde tem um centro perto da sua casa e procura participar e vê se aquilo toca o seu coração. Se tudo isso que eu falei te ajuda a ser uma pessoa melhor de verdade. Show. Inclusive eu vou deixar na descrição aqui o arroba dele do Instagram, o perfil que ele tem no YouTube também. Ele responde mais perguntas também lá no YouTube, né? Sim. Tem o Monge Responde. Isso. Eu tenho já 2 temporadas do Monge Responde, isso é muito legal. São acho que quase 100 perguntas respondidas em duas playlists diferentes. E agora eu estou prestes a iniciar a 3ª temporada do Monge Responde, porque uma coisa que normalmente eu não declaro muito, mas agora vocês vão começar a saber. Eu venho do mundo corporativo, eu sempre trabalhei em grandes empresas. E existe, sei lá, um certo preconceito de achar que meditação é coisa de pessoa espiritualizada, de pessoas especiais. E a meditação nada mais é que uma técnica para nos ajudar em todos os aspectos da vida, inclusive no aspecto profissional. Então, eu estou começando a 3ª temporada, daqui a umas 3 semanas, mais ou menos, e recebendo e respondendo perguntas sobre meditação e vida profissional. Vai ser muito interessante. Já vai separando sua pergunta aí para fazer, hein? E aí você sabe, você faz a pergunta e o monge responde. Pronto, é isso aí. E nem foi ensaiado. Gendrimê, obrigado. Tamo pela junto. Presença, por responder as perguntas aí. Eu vou encerrar o vídeo aqui agora. Primeiro eu queria pedir a galera aí para curtir o vídeo, comentar aí alguma coisa, fazer alguma pergunta. Não se esquecer de se inscrever no canal aí para fortalecer o nosso trabalho aqui no YouTube, nas redes sociais. E para encerrar o vídeo, eu sempre falo uma frasezinha e vou pedir o monge para falar comigo e fazer comigo. Eu sempre encerro o vídeo mandando um forte abraço para a galera. Eu faço assim, forte abraço. Eu queria que você fizesse, se você puder. Flácido abraço, não, vamos lá. Não. É isso aí, galera. É isso aí, galera. Obrigado. Obrigado. E forte abraço. Valeu. É isso.